isso aí, o negócio tá ficando gigantesco. Olha, tem que fazer uma. Teve que fazer uma autoestrada para a máquina passar. Olha. Não só acabar aqui, se fazer um buraco grande, né? Mas tive que fazer uma estrada para trazer a máquina ao mais nível possível, porque não, eu mesmo a máquina estando aqui em cima não consigo chegar lá no fundo. Olha, não dá para chegar no fundo, né? Então tive que fazer uma estrada, fazer um carreiro para a máquina entrar devagarinho. Olha. Bem, eu vou trocar o balde grande. Eu quero abrir só para 8 passos, né? Daqui desta parede, que é aqui, aqui assim ainda está inclinado assim, né? Mais ou menos daqui para lá eu quero 8 passos, porque dali para ali já tem os 8 passos, já sobra, né? Agora eu preciso ir lá para a frente. Agora eu preciso ir para ali, eu preciso tirar daqui para ali, deve ter uns 4 ou 5 passos até ali. Eu preciso levar 8 passos para lá, né? Que é para encaixar o tanque todo completo. E depois eu vou jogar aquela areia, o tanque está ali, né? Eu vou jogar aquela areia, está ali, toda lá para dentro, pôr cimento e misturo tudo lá dentro. A água já tem lá. Espero que vocês estejam a gostar. Vai aí a continuação no próximo vídeo. If you like the video, click the one on screen now or the one up and down below. We'll continue this conversation in the next video.